E Deus costumava falar com Moisés face a face, como um homem fala com seu amigo. E Moisés disse a Deus: "Por favor, me mostra a tua glória." E Deus respondeu: "Eu farei toda a minha bondade passar diante de você, e irei proclamar perante ti o meu nome. Yahweh." Yahweh desceu na nuvem e permaneceu diante de Moisés na montanha e proclamou o nome de Yahweh. E passando diante dele, proclamou: "Yahweh, Yahweh, um Deus misericordioso e gracioso, tardio em irar-se, e abundante em amor, e abundante em amor e fidelidade. Mantém seu constante amor por milhares de gerações. Perdoa a iniquidade, a transgressão, o pecado. Mas que de forma alguma deixa o culpado sem punição. Ele castiga aqueles que o odeiam como merecem e os destrói. Este é o meu nome eternamente, e assim serei lembrado de geração em geração." E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ninguém jamais viu a Deus, mas o Filho unigênito, que é Ele mesmo o próprio Deus, Ele fez Deus ser conhecido a nós. E vimos a sua glória, glória como a do único Filho vindo de Deus, cheio de graça e de verdade, e abundante em amor e fidelidade. Ó justo Pai, eu fiz o teu nome ser conhecido por eles, e eu continuarei te fazendo ser conhecido, para que o amor com que tens me amado esteja neles, e eu esteja neles. Pai, glorifica o teu nome. Yahweh desceu e permaneceu na montanha. E ele proclamou o nome de Yahweh. Tardio em irar-se, e abundante em amor por milhares de gerações. Mantém seu constante amor por milhares de gerações. Perdoa a iniquidade e a transgressão e o pecado. Mas que de forma alguma deixa o culpado sem punição. Ele castiga aqueles que o odeiam como merecem e os destrói. Ele não irá ignorar aqueles que o odeiam, mas irá castigá-los como merecem.
seu meu nome eternamente. E assim serei lembrado de geração em geração. Em sua própria natureza, Deus. Ele se fez nada e humilhou-se a si mesmo, sendo obediente até a morte e morte de cruz. Portanto, Deus o exaltou de tal forma. Deus o exaltou e concedeu a ele o nome que está acima de todo nome. Para que diante do nome de Jesus, no nome de Jesus, todo joelho se dobre. No céu e na terra e debaixo da terra. E toda língua confesse que Jesus Cristo é Yahweh. Que Jesus Cristo é Yahweh, para a glória de Deus, o Pai. Para a glória de Deus, o Pai.